Fala pessoal, Chapalock, sejam bem-vindos a Super Mario RPG. E hoje nós estamos aqui indo pra cá. E eita, como é que eu subi ali que não tinha coisa? Mas é, estamos aqui, nós chegamos no navio que o pessoal lá daquela vila estranha falou tudo. Então a gente vai subir no navio e entrar pelo mastro. E estamos em El Navilho. Uma página de Ardboard, deixa eu ler isso. Fomos atacados por um grande... Exatamente, puxou pro fundo do mar, uma grande lula. Ih, rapaz. Oi? Uma página de Ardboard, deixa eu ler isso. Resolvemos trancar a lula na sala do tesouro nosso. O tesouro se foi com o navio, mas foi melhor assim. Ok. Isso é uma porta? Não. Só um save mesmo, né? Eu não vou salvar agora porque eu salvei lá em cima, então... É. Tá, nós podemos sair... Beleza. Oi. Fantasmas. Uma página de Ardboard. A sala de tesouro é trancada com uma senha que possui 6 dígitos. Para prosseguir, terás de decifrar a senha usando 6 dicas. Ih, rapaz. Tá, tem os bichos aqui, deixa eu enfrentar um deles, hein? Pra mostrar pra vocês como são. É esse menino aí, ó. Nevasca. Ih, rapaz. Geralmente eles usam bastante magias. Eu acho que eles morrem com magia também, né? Ó, céus! Ok, essa é a super luva. Ok. Ela tá com um mago no inimigo. Sensacional. Ok, água benta. Tá. Temos... Ah, qual é? Oi, todos vocês. Eu vou usar água benta, nevasca. Acho que a gente já viu todos os inimigos possíveis nesse lugar. Ok, o Bowser, ele é... Cadê a água benta? Como é que eu uso isso aqui? Água benta, vamos ver se isso aqui vai ser útil contra este cara. Ele parece grande. Matou. Ótimo. Deixa eu ver, eu tô com a luva poder. É, eu literalmente ataco o... Eu acho que é pra atacar um bonequinho, né? Mas não, eu ataco literalmente o Mario. Ok. Sensacional, ó. Ah, não. Ah. Ah, mas aparentemente eles estão de boas. Adorei esse aqui. Adorei real time. Oh, droga, real time de novo. 20 é bastante. Terapia em si mesmo. Deixa pra lá. É, agora acertei, boa. Ah. Outra água benta? Tá, se eu usar esses negócios eu mato na hora. Ai, sai. Eu mato na hora os bichos. Ih, rapaz. Oi, Diário de Bordo. Deixa eu ler isso aqui. Encontrei 6 dicas que levam blá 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 blá. Beleza, mas é impossível. Ele disse que é impossível. Oi. São 2 de vocês. Se eu usar água benta em um de vocês, vocês morrem. É, morrem. Eu acho que ataques físicos não servem pra esse cara aqui. Se eu não me engano. É, ele não morre com ataques físicos. Eu acho que o pulo é uma magia. Sim. Porque eles são Dragbones. Dragbones são assim. Ok, e temos ratonildos também. Uma flor aleatória. Ótimo. Eu ainda não tô cheio, beleza. Dá pra usar os bagulho. Oi, seus ratinhos. Os ratos que roeram a roupa dos reis de Roma. Não são vocês, né? Tem um bicho ali. Tem um ponto de interrogação. Serra Diamante. Ah, não, vocês de novo. Vocês são aqueles caras lá da mina, né? Ih. Ok. Isso foi um pouco doído. Tome. 11 again. Ótimo. Acho que vocês têm um pouquinho de HP a mais, né? Se eu não me engano. 124. É, de boa. Mais experiência para nós. Eu não sei que nível que eu estou. Ah, droga. Bom, conseguimos mais água benta. Moedas. Olha. Obrigado. Certo. Ih, aqui começam os puzzles, né? Tá, seguinte. Que bom que eu ganhei o Bento. Seguinte, aqui tem os puzzles. Este aqui é o mais de boa. Eu vou fazer todos, eu sei qual que é a resposta, mas eu vou fazer todos pra vocês. Caso, né? Queiram, é esse aqui. Você tem que simplesmente fazer isso. Memorando de Magalhães. Há um R nesta palavra. Ok, tem um R na palavra. Vocês estão anotando, meus queridos? Espero que sim. Então tem um R na palavra, hein? Vamos lá. Esse daqui, se não me engano, você tem que parar meio que... É, eu acho que já deu ruim ali.
Tem que ser meio que no meio. Você aqui. Eu acho que aquele último ele deu ruim. É, deu ruim. Tem que ser mais. Tem que ser mais pra cá. Tá pegando no meio todos. E você. Aqui. Yes. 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 Uhul. Você ganhou a flor. Uhul. Você me ganhou um item, então é bom fazer isso aqui. É encontrado no berço do oceano. É outra dica, então tem um R. Berço do oceano, beleza. Bowser nível 11. Teoricamente é specials. Eu acho. Não, mas se eu der 10 HP era pra ser... Ah, não sei mais nada. Eu lembro que... Ih, é um labirinto 3D. Ixi, eu lembro desse aqui. Esse aqui é terrível. Oh, céus. Ah, céus. Eu lembro que tem um que é muito ruim. Eu acho que era esse. Lembro que tem um que é tipo, é muito terrível de fazer. Onde é que eu estou agora? Como que eu sei onde é que eu estou? Só tem essa entrada, né? Ixi, eu vou passar um tempo aqui. Opa! Oh, oh, oh! Mas o quê? Onde eu estou? Tipo, é um labirinto em 3D, um jogo em 2D. Por quê? Sacou? Tá, eu acho que eu tô subindo. Não faz o sentido. Tudo bem. Pra onde eu vou? Opa, estou aqui agora. Beleza. Ok, estamos aqui, beleza. Como eu vim pra aqui, eu não sei. Tudo certo. Então tá bom, né? Ih, rapaz, acho que eu voltei tudo agora, hein? Acho que eu caí em algum... É, eu caí. Não, não caí, não. Ok, eu não sei o que eu fiz. Memorando da gama, tem 3 vogais nela. Ok. E um xarope real. Ó, não. Não. Tira o xarope de mel. Tá, tem 3 vogais nela. Eu não sei o que eu fiz. Eu simplesmente fui pulando. Oi, você embaixo, tudo bem? Mario nível 12. Teoricamente HP de novo. Deve ser pau, então. É. Tá, eu tô indo ao contrário, então. Special power coisa. 11. Corte geno. Olá. Não, pera. 11? 11 é special, né? É o 12 que é o próximo. Tô indo de contra, então. Moedas. Oh, não. Aquele bicho vai se erguer de novo, né? Vai! Oi. Que bom, velho. Ah, você me compra coisas. Ótimo. Mas eu já tenho essas coisas. Na verdade, eu vendi muitas dessas coisas. Tá. A palavra da senha é algo vindo do mar. Ok. Boa sorte. Obrigado. Tá, vamos para a próxima, então. Mel nível 12. Teoricamente, é quê? É. Acho que eu acertei agora. Eu peguei algum ritmo, sei lá. Que é isso aqui? Ih, rapaz. Ih, rapaz. Já fiz errado. Acho que eu tenho que pegar todas as moedas. Se eu não me engano. Só que não pegar a primeira, né? Se eu não me engano. Ok. Aham. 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 Ah, não! Ih, rapaz. Eu acho que eu tô ganhando todas essas moedas, por sinal, mas... É. Ah, aquela curvinha ali me atrapalhou. Feliz. Ok. Ok, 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 ok. Aham! Ih, aham! Aham! Ganhei muitas moedas. Oi. As vogais não se repetem. Cadê meu item? Não me deu item dessa vez. Mas que. Ok. Que isso? Aham. Ah, tá. Tá, lembrei. Dá pra. Ah, qual é? Só tem uma chance? Sério? Poxa vida. Tá bom então, né? Fazer o quê? Puff. E puff. Ok. Saquei. Isso não é um puzzle. Isso tá mais pra timing. Não pra puzzle, mas tudo bem. Eu posso aceitar isso. Meu coração continua aberto. Ah! Droga! Se estourou um pouquinho no áudio. Ah, qual é? Ahá! Um item. Cogumelo.
Atenção, as consoantes não se encontram. Ok. Vocês estão ligados com todas as dicas? Eu já me perdi tudo. Que bom que eu sei a resposta. Ok. Vou usar aquele cogumelinho que eu acabei de pegar aqui, viu? É uma boa ideia. Eu já usei os frame skips aqui pra ficar mais rápido, mesmo vocês vendo. É, eu não ligo. Tá. Cadê aquele cogumelo que eu acabei de pegar? E tem. Vamos começar a usar esses negócios aqui. Pá, né? Tá, você não vai precisar usar. Pra abrir espaço, porque agora a gente tá tendo itens melhores. Que é isso? Hã? Hã? Ah, tá. Lembrei. Acho que tem um barril. Esse aqui. Esse aqui? Esse aqui. Vai. Vai. Vai lá. Vai lá. Isso. Vai. Não, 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 não. Vai lá. Vai lá. Tudo bem. Tudo bem. Tudo bem. Tudo bem. Me curou tudo. A letra L vem antes do A. Vocês estão acompanhando tudo? Eu lembro que quando eu era pequeno, eu me travei aqui bonito no navio. Mas eu me travei bonito nesse negócio aqui. Ó, vamos para a resposta. Se você não quiser fazer nada, você simplesmente pode vir aqui e já era. Então aqui, ó, você só responder e aí você olha para o coisa aqui. Então cadê a primeira letra? A letra número 1 é o P. Porque assim, a resposta é... Do que são feitos os colares de pérolas? Do que são feitos os colares de pérolas? É com as pérolas! Ih, rapaz. Ih, já! Ih, rapaz! Ah, droga! Meu áudio estoura totalmente. Mas eu vejo vocês no próximo episódio. Falou! -se.